os participantes começaram a chegar aos poucos, todos de rosa. Para ganhar a camisa da campanha, foi preciso se inscrever com antecedência. Esta é a 8ª edição da caminhada e a 3ª remada oficial do Outubro Rosa. O objetivo é sempre a conscientização. Lógico que a gente aproveita para celebrar, para estar junto, para poder ter momentos alegres, bons, porque o câncer de mama não é só sofrimento, ele é informação, ele é uma conscientização mais animada, mais unida. Matilde participa desde a primeira caminhada. Ela teve câncer de mama em 2009. O processo sempre não é amigável, é impossível o processo, né? Mas a gente acaba aceitando depois, no final do tratamento. Já Romilze teve câncer de mama e de ovário. O tratamento durou 1 ano e meio. Quando a gente recebe o diagnóstico, você acaba a sua vida, né? Mas quando ele fala, bom, você está livre, porque eu me considero curada, porque Deus, né, nos dá força para poder seguir em frente. Então eu me considero curada. Então quando o médico falou isso, eu me senti aliviada, né? Mais de 2.000 mulheres e pessoas que apoiam o Outubro Rosa se reuniram na frente do aquário. A caminhada começou por volta das 11 da manhã. E para animar ainda mais, as baterias das escolas de samba X9 e União Imperial foram convidadas. A caminhada e a remada seguiram até o Canal 7. Depois o grupo retornou até o ponto de partida. A chuva dispersou um pouco os participantes, mas ainda assim havia muita animação. Refresca bastante por uma justa causa, é ótimo. Chuva, sol, estando aqui para fazer uma boa ação, tá legal. Realmente não importa se o dia foi de chuva ou de sol, mas sim que todos estiveram reunidos para passar a mesma mensagem. Pedir para as mulheradas cuidar, né, fazer o autoexame, porque foi no autoexame que eu descobri. E a gente sai mostrando o quanto que a vida é linda, o quanto ela merece ser vivida, debaixo de chuva, debaixo de sol, debaixo de tormenta, as tormentas que nós passamos no dia a dia durante o nosso tratamento e que só nos engrandecem, só erguem pilares dentro da gente que mostram o quanto é necessário a gente ter garra e a gente ter muita vontade de viver. Viver é fundamental, é lindo, é dom de Deus.